nouă bazar. Ora! A moto tá muito quente, mano. Tá maluco, minhas pernas aqui tá pedindo arrego, filho. Tá vermelho ainda? Tá vermelhinho, ó. Nossa senhora. Mano, tô muito touro, rapaziada. Oxe, eu tô em última. Bongona aqui. Vamos pro meio da bagaceira, né, tio? Tem uma dessa aqui. Poxa, de novo por aqui? Ixi, o pião, o tamanho que ligou já. O que aconteceu? Hã? Oxi, tio. Mas já tá a goma aqui, ó. Hã? O pião se perdeu todinho. Então. Ah, os caras tá voltando, ó. Isso! Vai, tio, põe na chapa! Não, ele cobrou eu! Quero ver ele! Ô, oh, manda, tio! Vai! Manda! Põe na chapa! Ele tá vindo como? Olha como ele vem! Eu tô tomando! Que o motor, o escape agora, acredita? Até parei de gravar até, mano. Vamos agora. Parece que tá com precoce. Mandou, não, bora agora. Nossa.
caos é esse? Como já? É muito rápido! A viola lá na frente lá! É a viola? Ah não, achei que era! É um paredão só! A minha não tá subindo nem com rosa. Nossa, mano. Tá maluco, mano. Não tô aguentando mais, rapaziada. Tá muito quente, mano. Você é louco. Ó, rapaziada, pra vocês entenderem. Vou tentar subir ela no grau, mas quando ela chega no 4 aqui, ela corta, ó. De segundo, ó. Ó, tá vendo? Já cortou, mano. Parece que tá ligado o controle de tração, mas não tá. É por causa do pré-corte. Aí, Pico, pra desativar isso aqui, só abrindo o banco e desativando. Então, me desculpa aí, mano. Não vai ter grau. Agora, né? Deixa eu como parar ali, eu vou mudar na configuração. Boa, boa, senhor. Tá maluco. Vocês viram aquele mano da XR ali, ó? Olha o pai do Luquinha. Que tava com a Twister lá, que mandou um grau na lombada. Fala aí pro Fion também. O pai e o filho, toma. Mano, tá muito quente aqui, mano. Puxa, é nada. Puxa, desculpa. Oh!
Vambora! Deixa o like aí nesse vídeo! Só tem maluco nesse peão, filho! Só maluquinho! Aê! Olha o farol alto dele. Olha, tá vendo, rapaziada? O bagulho tá com fecha. Mas pelo menos tá saindo fogo, que é o que eu queria. Olha, tá confirmado as ideias. Agora é adrenalina, hein? Vou puxar até a viseira aqui, filho. Que é spray de pimenta, não acerta. Tá, pô, olha. Olha os caras lá. Olha os caras filmando, tá vendo? Olha esse aí, ó. Eita, poxa. Uma fumaceira posta pra... Tá bagaceiro, mané. Será que a minha tá fumando assim também, rapaziada? Vai tomando. Tá, poxa. Chapa nela. Vão. Eita, bagaceiro! Que medrinho, rapaziada. Mano, eu tô achando que o catalisador encheu de malha. Dois papos. Minha moto tá muito, tá um pouco fraca, mano. E eu me comuniquei antes, tá ligado? Vou fazer esse pião. Aí, mano, vou tá na chapa. Esse fogo saindo até as horas, não vai embora, não. Deu um chave no Rafa. O Rafa falou que poderia entupir lá, tá ligado? O catalisador. E a moto ia ficar fraca, mas não ia parar. E eu acho que aconteceu isso, mano. Tá muito assim. Mas é isso, rapaziada. Deixa o like aí. Inscreve no canal. Vambora. Todo mundo tá fumando, né, mané? Você é louco!
acredita. Deixa nós passar. Tá maluco? O lugar é nosso, filho. Passou no Datena, 369 no ADM. Ele deu só as pinça, não tava aliviada, filho. Se tivesse, ele ia deitar. Vou passar por cima dele. E o trem tá na rua, sai da frente. Yeah.
capacete aqui, ó. Tô suando demais, mano. A última vez que eu comi foi meio-dia, rapaz. Tá maluco, tô passando mal aqui, mano. Tá vendo o que eu faço por vocês, mano? E pra mim também, né? Mas você é louco. Mas depois vão falar que foi sorte, ó. Eu com capacete no pião desse, com calor de 40 graus, mano. Tá maluco. Olha o bondão aí, ó. Rapaziada, sincero, mano, achou que não ia colar ninguém, porque a quebrada tava molhadíssima. Mas ó, pra isso, vocês viram, mano, não sei se foi nesse vídeo ainda, se foi no vídeo passado, papo reto, parceiro. Três motos virou isso aqui, ó. Tá molhou, hein. Não deu nada agora. Uxa. E detalhe, amanhã de dia os caras tá falando que vão fazer outro pião. Duas horas. Duas horas. Então já ativou a notificação aí, mano. Vai ter mais dias. If you ignite him, he's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me.